Lúcio, você está me vendo? E me ouvindo também? É engraçado porque eu normalmente consigo me ver logo no começo. Eu acho que só agora que eu acho que está entrando aqui. Consigo ver, acho que agora já está ok. Eu vou te chamar, viu pessoal? Vou chamar o Lúcio aqui para a sala. E aí a gente inicia. Como esse aqui é um horário que tem muita gente trabalhando, ou estudando, ou fazendo outras coisas, se vocês quiserem avisar os seus colegas com o aviãozinho, envia e fala que qual é o tema que vai ser abordado aqui, que é pesquisa ou publicação, né, na área da educação física. E a gente vai discutir um pouquinho sobre qualidade e quantidade, né? Então é um tema que tem bastante coisa para a gente falar e às vezes tem até alguns assuntos de questão em que momento, né, que isso acontece na carreira da pessoa, se é um estudante ou se é um pesquisador, se é um pesquisador jovem, um pesquisador sênior. E essas coisas provavelmente vão mudando ao longo do tempo na cabeça do sujeito que quer publicar na nossa área. Eu acho que a gente está falando em educação física, mas isso pode ser aplicado também para qualquer área, né? Quando você prima muito mais pela qualidade do que pela quantidade. E esse é mais ou menos o assunto que a gente vai tentar conversar aqui, ok? Então eu vou tentar colocar o Lúcio aqui. Pode ser o calor derretendo a fibra ótica mesmo. Para quem aqui é de Cuiabá sabe que nem o ar-condicionado em determinados momentos dão conta, mas vamos lá. Chamei, tá, Lúcia? Aí, Fala, professor. opa, bom dia, tudo bem? Beleza? Beleza. Joia. Tava aqui, eu na primeira vez que eu tentei entrar, eu não estava me vendo, eu estava vendo todas as pessoas aqui, escrevendo e tal, mas estava girando para mim e dava a impressão que as pessoas também não iam me escutar. E eu até tentei mudar de lugar aqui também, não sei se é o Wi-Fi, eu estou um pouco mais perto dele, mas se der algum problema a gente passa para o 8G, que aqui em Cuiabá já tem 8G, né? É o dobro da que as pessoas estão acostumadas, é porque aqui tem muito quente, né? Então tem que ser desse jeito. Bom, boa tarde, meu amigo, tudo bem com você? Já, professor. Tranquilo? Tranquilo, estou te ouvindo bem, estou te vendo bem. E você também? Tá com delay, tá tudo certo? Ah, aqui tá na 10G aqui, tá de boa. Ah, então beleza. Então, boa tarde a todos, né, que estão aqui. Eu estou vendo que tem alguns alunos, eu não sei se eu consigo ver todo mundo, e é a realidade, o que está aqui, né? Mas boa parte das pessoas que eu vi entrando aqui são alguns conhecidos meus, e inclusive alunos aqui nosso, da graduação. E geralmente esses alunos são aqueles que na graduação já são bastante interessados, né? Tanto na disciplina de fisiologia, tanto nas disciplinas mais da área biológica, e que têm interesse por pesquisa também, né? Então, talvez esse tema tenha atraído eles aqui para conversar com a gente. Então, quando a gente pensou em falar sobre esse tema, será, né? Falar sobre quantidade e qualidade, porque isso é um tema que incomoda às vezes, né? Quando você olha no Lattes e dá de cara com a quantidade de artigos que são publicados, e quando você faz uma classificação desses artigos por qualidade, a gente percebe que nem sempre isso acaba sendo seguido. Mas já quero deixar bem claro que isso não é demérito nenhum, isso está muito relacionado à fase de cada um dentro da área acadêmica, né? Quando a gente fala de pesquisa. Tem resultados que às vezes ficam engavetados e a gente precisa fazer com que eles vão para a literatura, mesmo que ele seja uma coisa simples.
e quais são as pessoas que vão ter acesso, né? Qual que é o público que vai ter acesso a essa publicação. Então, às vezes, a quantidade, em determinados momentos da carreira do pesquisador, enfim, desde a sua iniciação científica até um pós-doutorado, por exemplo, ele pode passar por todos esses pontos, né? E aí, por isso que eu digo que não é demérito nenhum, mas quando a gente fala em educação física, dependendo do assunto, a gente tem que tomar cuidado com o que se tem visto na literatura hoje, porque a gente tem que pensar naquela história, né, que eu já ouvi de pessoas que são muito boas na área, que é a questão do mais do mesmo. Você, também não adianta você primar pela quantidade, sendo que aquilo já está um pouco mais bem estabelecido na literatura, e é lógico que pode mudar de região para região, pode mudar de sujeito para sujeito, de organismo para organismo, mas às vezes aquela sensação de ficar dando murro em ponta de faca, que é o problema, né? Nas pesquisas em educação física. E para quem não conhece o Lúcio, eu já fiz uma live com ele há um mês e meio, dois, né? Que o tempo está passando tão diferente nessa pandemia. E a época eu o apresentei já como doutor, fazia pouco tempo que ele tinha defendido o doutorado dele na Universidade Federal de Sergipe. Então ele não é mais um doutor fresco, né? Não é um doutor fresquinho, ele já tem aí alguns meses aí de titulação. E eu costumo dizer, né, que quando a gente defende o doutorado, algumas coisas começam a aparecer, né? Parece que diferencia um pouco, né, das oportunidades, como as pessoas querem que você fale sobre determinado tema. E o Lúcio também, além disso, é um grande amigo, a gente conversa bastante sobre outros temas também, né? Não só sobre esse, a gente pede dica um para o outro aí sobre diferentes assuntos, às vezes até assuntos pessoais, né? Então é bastante legal quando a gente tem a oportunidade de se encontrar aqui, mesmo que seja de forma online, né? Então é isso, Lúcio. No card eu destaquei você ali como convidado, né? Aí eu gostaria de que você tecesse algumas palavras iniciais aí, uma introdução, e se você já quiser botar fogo no parquinho no tema e a gente desenvolver aqui, fique à vontade. Obrigado mais uma vez. Deixa eu só... Não tô chorando de emoção não, viu, cara? Porque hoje eu tava ajeitando um artigo, inclusive o artigo da tese, mandei lá pro professor Anderson, que ele deixou todo pintadinho, tem algumas coisinhas pra gente fazer, e acabou passando batido. Aí, como eu falei, que ia enviar pro senhor pra poder fazer a tradução, fazer as últimas revisões, depois mandar pro professor James pra gente fazer essa parceria, então o negócio tá ficando bom, então vamos deixar o negócio bem, bem redondinho, bem certinho, para tentar uma boa publicação. Então, tem uns dois meses, o artigo aí parado, eu olhava, ajeitava uma coisa, ia com outra, e eu peguei esses dias aí, virei a madrugada, esses últimos dias para poder tentar finalizar, para tentar pelo menos tentar submeter ainda esse ano. Sim. Do mais, satisfação imensa. Aí sim, aí, nesse momento eu estava aqui no quarto do meu filho, o sol estava batendo, estava refletindo e acabou que irritou um pouquinho o olho, mas vamos embora. Então, satisfação imensa, professor, sempre estar falando contigo. Eu digo que eu sou um fã amigo, porque antes de te conhecer, eu te conhecia pelo Lattes, conhecia pelas publicações, e hoje em dia eu tenho a honra de ter sua amizade, ter seu carinho, sua parceria da gente aí que já dura já um certo tempo, carinho, respeito. Várias vezes que eu já, uma vez que eu já fui aí, o senhor já veio aqui duas vezes, e foi tantas outras coisas que a gente conversa. Aí, a cereja do bolo é a questão da produção científica, a questão dos artigos, as parcerias. Então, já para a gente começar, poxa, nesse tanto nos grupos que eu faço parte, vamos lá, tema bom é tema polêmico. Então, acho que o senhor foi bem feliz quando falou a questão da fase do pesquisador. Eu lembro que o senhor também já falou em uma live que o seu artigo mais citado é o seu primeiro, aquele mais simples, que não esperava muita coisa, tem o quê? Mais de 100 citações hoje em dia. Deve estar não, mas por aí. 250. Quase quantas? 250. 250? Uhum. Caramba, tô desatualizado. Então, acho que era no tempo que eu olhava, então, a primeira vez que eu tive acesso, estava 100 e alguma coisinha. Sim. Enfim, então, o meu artigo também, né, chega nem isso muito longe. Foi o primeiro também, bem simples, que é de 2016. Eu digo que a minha trajetória é bem recente na educação física, na
questão das publicações científicas, e eu venho vivenciando várias fases, mesmo em 5, 6 anos que eu voltei realmente ao mundo acadêmico. Eu digo, porque eu terminei a graduação, fui trabalhar, concurso, constituí família, depois eu não, quero desafios, quero seguir carreira acadêmica, como o senhor já sabe, e acabei retornando. Só que acho que a primeira coisa da pessoa que está iniciando a pesquisa é quer publicar um artigo, ele não quer saber de que forma. Ele quer ter ali o seu nome em algum lugar e quer que alguém leia. Então, essa primeira fase eu já consegui. Aí depois, quando você tem, você acha o máximo, né? Foi uma revista B3, isso. Eu não sabia o que era quase. Foi publicado no grupo pesquisa que eu fazia parte. Depois a gente começa a entender sobre o Qualis e junto com o Qualis vem a questão toda da CAPES e todos os seus instrumentos, seus mecanismos e todas as suas ferramentas de busca, de controle, enfim. E o que é que diziam lá quando entrei na pós-graduação, no Mestre de Educação Física aqui na Universidade Federal de Sergipe? Que alguns professores eram a favor de revisão sistemática para publicação, outros não, porque era melhor fazer uma meta-análise, porque é que está no topo ali, revisão sistemática, nem toda a revista aceita, e eu ficava nesse meio termo, e às vezes dependendo muito do programa, de eu estava iniciando, ou então dos amigos aí do meu grupo, do meu orientador, e a gente sabe que às vezes cada um tem as suas questões, e o que eu comecei a ver? Minha meta sempre foi terminar e partir para o curso público, de preferência na Universidade Federal, como é o caso do senhor. Eu acho que quando um cara busca uma carreira acadêmica, eu não quis, porque aumentou R$60 na minha titulação, no meu vínculo do Estado. Não é questão de ego, de ser mestre, doutor, mas realmente porque eu tenho uma meta, um objetivo, que é... Eu já fui concursado municipal, estadual, e agora realmente eu quero seguir a carreira no Estado Federal. E nesse sentido, eu vi aqui, quando eu comecei a acompanhar alguns concursos públicos, inclusive quando o Danilo passou aqui, o professor Danilo, que o senhor também conhece, eu acompanhei e eu vi que realmente você precisava ter um bom currículo, desde publicações, experiência, docência, revisor de revistas, de periódicos, se participar de alguma agência de fomento, sendo avaliador, enfim. Para os resumos e anais, os pequenos trabalhos, e quando eu vi que existia esse outro mundo que é desconhecido, eu fiquei meio que agoniado e vamos partir. Então a gente começou realmente a fazer algumas parcerias, a correr atrás, a participar dos eventos. Eu sempre digo que esses eventos são ótimos, você viaja, como a gente se conheceu lá em Petrolina, você vai, você viaja, conhece outra cultura local, mas a melhor parte não é nem o certificado da publicação, mas sim o network que você faz, as relações que você acaba construindo, como foi o caso da nossa. E nesse contexto também, professor, eu vi que, lógico, você quer ter um A1, eu não tenho nenhum A1 como primeiro autor, como a Paula postou toda feliz. Meu primeiro artigo como primeira autora, tal, legal, não sei o quê. Assim, mas aí lá no grupo a gente já tem alguns A1, temos lá com o Dimes, com o Silvan, então a gente já tem alguns artigos A1 publicados, mas eu como primeiro autor ainda não tenho. E o que é que a gente vê? A gente tem que consolidar uma carreira em diversos pontos. Eu tenho que jogar as regras do jogo. E eu vi nos concursos, tem lá o Barema e tem os pontos lá, os quesitos de preenchimento no Barema. Artigo A1 e A2, você preenche a quantidade de pontos. Geralmente é assim, B1 a B5, outra quantidade, então eles certificam B1 e B2, B3 e B4, ou então B3 a B5, depende muito do edital e você não conta. E eu vi que eu precisava, de alguma forma, lógico, qualidade todo mundo está pensando, mas eu, quanto pesquisador iniciante, estou galgando, almejando passos maiores na minha carreira, eu preciso também, além, lógico, da qualidade, eu preciso de quantidade. Então, em alguns momentos, esse trabalho aqui, eu ficava agoniado. Pô, esse trabalho, aí tem um na RBME, tem 1 ano e 2 meses lá e sem resposta de nada. Se nós, RBME é A2 nesse quadro atual, no preliminar, a gente sabe como é que vai ficar, mas é uma revista boa, tradicional, mas tem 1 ano e 2 meses, sem a gente saber se vai ou não. Pode ser que retorne. O tema, naquela época, era artigo original, era algo bem, bem interessante. Começou, vamos tentar B1, para a gente tentar, pelo menos, ter a publicação. O grupo, não, vamos tentar A1, tentou algumas A1, tal. Aí vamos tentar RBME aqui A2, tentou na A2 e está lá o artigo preso. Vou esperar até o final do ano, senão eu vou retirar e pensar em outras coisas. E nesse contexto, lógico, teve algumas coisas boas de qualidade, teve algumas coisas, enfim, que era para publicar, para poder entrar na regra do jogo, ser competitivo. Então, no meu estágio atual, eu estou no nível de quantidade. Eu espero que futuramente, depois que eu conquistar alguns objetivos, eu chegue e pôr no seu nível, que é mais
qualidade. Eu posso escolher, tipo, uma linha de pesquisa, como no seu está bem, uma linha de pesquisa bem definida. Ah, é câncer e exercício, então está se aproximando dessa linha. Eu ainda estou na fase que as oportunidades que vêm dentro da educação física, as parcerias que der para poder contribuir e a gente somar pontinhos, eu estou. Lógico, a gente tem nosso grupo de fisiologia bioquímica, exercício de adaptacidade, estresse oxidativo, danos musculares, a parte inflamatória, a parte da suplementação com os medicinais. Esse grupo é bem definido, temos boas publicações e outras coisas que poderão vir, mas logicamente eu preciso não somente depender do meu grupo, porque às vezes não conseguem, sabe, que experimentação em modelo animal tem um animal, aprovação do comitê de ética, às vezes dá errado, além disso tem que fazer todas as análises, às vezes demora um pouquinho, a depender, um artigo é construído de 6 meses a 1 ano, a depender de como as áreas sendo analisadas, o protocolo experimental. Então, às vezes, a gente espera pelo menos 1 ano até conseguir condensar, finalizar, até realmente conseguir dar os outros passos, seria tentar a publicação. A gente vê algumas vezes que algumas áreas, tipo a epidemiologia, que trabalha com questionários, outros tempos de intervenção, às vezes são um pouco mais simples, porque não depende de tantas análises, como principalmente as bioquímicas, alguns laboratórios parceiros. Por exemplo, eu acabei de receber, estou olhando ali, de uma parceria que é um artigo sobre autonomia funcional e força muscular em idosos. Então, um tema hoje em dia que está aparecendo para mim em algumas parcerias e eu venho também estudando. E, lógico, esse artigo que eu estou olhando aqui, se a gente for olhar no Qualis atual, 2013, 2016, no máximo aqui que a gente forçando a barra, é um artigo B2 ali e com muito boa vontade. Esse Qualis preliminar que ninguém sabe, pode ser que a gente encontre algumas revistas aí, A4, A3, mas a nível multidisciplinar, não necessariamente da educação física. Então, lógico, eu cheguei, ó, até conversa com o James direto, ó, final do ano eu quero estar com X artigos, porque eu acho que é um número bom para eu estar competitivo. O que acontece também, professor? Às vezes você vai lá, você olha, o cara tem lá, sei lá, 30, 40, 50, 60 papers lá no lado dele. Lógico, se tá tudo vermelhinho lá com o JCR, você já olha, porra, esse cara é o picão que vai estar concorrendo aí a vaga. E, assim, é esse cara que eu vou ter que focar porque é o principal concorrente. Geralmente, a gente olha pelo LAS. Por mais que alguns concursos seja peso 4, peso 2, depende muito aí de cada edital, mas sabe que um cara que tem uma produção de, por exemplo, 30 JCR, sabe que é um grupo forte, é um cara que já tem uma experiência, não talvez não docente, mas tem uma experiência em pesquisa. Então, ele está preparado realmente para poder ir e conquistar ali os primeiros lugares. E a gente, às vezes, aqui, a gente está aqui no Nordeste, não tem tantas oportunidades. Nem alguns editais de fomento a gente não consegue, a gente não tem bolsa. Às vezes, podia tentar publicações, mas tipo, 9, 10 mil reais. Às vezes é algo fora de realidade para a gente estar publicando. Sabe que outros grupos, em outros locais, consegue algum, sei lá, alguma ajuda, algum edital, alguma fonte de recurso para publicações e consegue juntar um bom grupo e conseguem se ajudar. Mas aqui realmente nossa realidade é um pouquinho diferente. E além disso tudo, as oportunidades, às vezes, de parcerias, a gente vai criando e às vezes nem tanto chega tanta gente assim. Hoje em dia, como eu estou olhando aqui para o artigo que faz da parceria, está chegando um ossinho ali quem está ruendo, mas às vezes está conseguindo alguma coisa, mas em fé em Deus, um dia vai começar a chegar os filézinhos também, as coisas boas, pra gente tentar falar, ó, esse daqui é qualidade, vamos lá. Tá chegando, eu até brinco, só chega a bucha, o que chega de bucha, de TCC, de não sei o quê, mas assim, a gente precisa realmente escoar um pouquinho, a gente tem que botar em prática o que a gente aprendeu na pós-graduação, senão a gente perde o manejo da coisa. Lógico, hoje eu sou diferente há 1 ou 2 anos atrás, quando eu mandava aquele paper todo ruim, que você olhava, meu Deus do céu, por que esse cara tá fazendo isso daí? Me mandava todo riscando, todo riscado, daquele jeito, você dizia, ó, fica com raiva de mim não, que sou assim mesmo. Não, tudo não. Hoje a gente já manda, vem, volta, mas nem tanto, como é no tempo, vai pegando o manejo, a gente já vai entendendo mais ou menos, ó, isso daqui não é legal, isso daqui a gente pode tirar, isso daqui a gente pode incluir, a gente começa basicamente a entender um pouquinho mais como seria, não somente a metodologia, mas a redação científica, como é escrita. A gente começa a conhecer um pouquinho o perfil de algumas revisões de determinadas revistas, começa a conhecer, para essa revista aqui, vocês mandam esse trabalho, a gente tem que fazer dessa forma, porque é a forma que a revista quer. Então, tem uma série de coisas que envolve isso daí. Mas, no meu nível atual, lógico, todo mundo quer qualidade, mas, no momento, eu estou pensando mais em quantidade. Não vou ser hipócrita e dizer, não, professor, realmente, eu estou pensando em qualidade.
Rodrigo Dimes, ó, qualidade vem, bom, aí vamos lá, vamos trabalhar. Mas como eu tô pegando algumas coisinhas aí que estão vindo, isso não, preciso também, lógico, fazer várias parcerias, eu preciso estar ativo cientificamente, até porque quando passa para o concurso, o cara diz, ó, esse cara aqui terminou a pós-graduação, mas ele continua fazendo parcerias com outros grupos, talvez até internacionalizando a sua produção. Então, isso é uma percepção minha, lógico. Eu não tive experiência ainda em concurso na Universidade Federal. Eu participando, já vivenciei assistindo, vendo as fases. Mas eu estar participando e saber, ó, isso daqui é assim, assim. Até porque a gente sabe que em alguns momentos a dependência é até critério subjetivo. A gente também não sabe quem está do outro lado, que está avaliando. A gente escuta muita coisa de várias pessoas, de vários colegas. Mas realmente não tem como é dessa forma que é o correta. Eu acho que no momento, realmente, como eu te falei, eu comecei em 2016, eu preciso realmente cada vez mais melhorar a redação científica. Lógico, tem um tema que a gente domina mais um pouquinho, que a gente vem estudando já há 5 anos, como já foi abordado, mas outros temas geralmente são bem-vindos para poder somar, como foi aquele artigo lá da medicina que eu te mandei, que é um negócio muito, muito louco. Enfim, tá parado ainda, não tem ainda nenhum destino, mas assim, é bom sempre você aprender alguma coisa, o que for realmente. Eu acho que a multidisciplinaridade de hoje em dia é importante na ciência, de ter parceiros também de outras áreas para poder discutir, sempre buscando melhorar, mas tudo que você puder aprender, e se puder de alguma forma contribuir, ou com alguém, ou ajudando de alguma forma, eu acho válido. E aí, professor, acho que eu falei muito, já dei um pouquinho. Não. O que é que tu acha? Eu acho que é legal essas percepções suas, porque assim, eu acabei o doutorado em 2008, né? Então, em 2008 eu defendi o doutorado, em 2009 eu já estava aqui, e nisso já se foram 11 anos, né? Então, a minha percepção, enquanto quantidade e qualidade para as publicações, ela é diferente, porque ela tem uma questão de tempo, uma questão cronológica do tempo que eu defendi o doutorado, do espaço que eu ocupo aqui dentro da universidade, e orientei meus 10, 11 alunos de mestrado, e estou orientando agora 4 alunos de doutorado, porque os tipos de cobrança, eles são diferentes para quem já está dentro do programa de pós-graduação, orientando, como eu aqui fui coordenador da educação física, sabia que a pressão era muito grande para os professores publicarem. E isso acaba impactando, né? Aquela pessoa que está sendo ali cobrada pelo coordenador, pelo vice-coordenador, pela CAPES, como você citou muito bem, para aqueles artigos se encaixarem dentro do Qualis, não importa se ele é A1, A2, B1, B2, B3, ele, dentro daquela pressão, ele tem algum dado ali que ele acredita que não é tão forte, ele acaba enviando, ele acaba submetendo para uma revista que ele tem quase certeza que vai ser muito mais simples, entre aspas, de publicar, do que tentar uma revista com fator de impacto 3, 4, 5, que hoje em dia os editores dessas revistas estão negando no ninho. Nem passa os trabalhos para os revisores, né? O trabalho acaba ficando, como a gente costuma dizer, naquele primeiro passo. Ou seja, foi morto no ninho mesmo pelo editor, porque a resposta ela é sempre padrão. Diz que recebeu muito artigo submetido e que numa análise de mérito, numa análise de determinados scores que eles utilizam ali, que nunca são passados para a gente, o artigo ele nem foi para revisão. E aí algumas revistas até estão sugerindo outras revistas do mesmo grupo. Não sei se isso já aconteceu com você. Só que o interessante... O interessante é que você submete para uma revista grátis e ele sugere uma revista paga para você submeter o seu trabalho. Então, aí não dá para saber se isso tem alguma má-fé por trás, ou se eles pensam, olha, se você pagar para determinada revista, ela tem até um fator de impacto ali, 0 ponto alguma coisa, ou 1 ponto alguma coisa, e aí se você pagar lá $1,000, $1,500, ou algumas que me sugeriram já, de €2,000, por exemplo, e aí você vai ter seu artigo publicado, gastando uma grana, e aí você continua com o mesmo trabalho, porque você não vai conseguir matar seus animais de novo, você não vai conseguir chamar os seus sujeitos de volta, no máximo você vai conseguir fazer uma análise estatística diferente, não é? E aí você publica o seu trabalho, mas
esse tanto de coisa que você citou aqui, eu acabei anotando, né? Que você falou desde o Lattes, desde o da Capes, falou do Sucupira, falou da internacionalização, ou seja, você ter parceiros não só para revisar o seu artigo enquanto em inglês, como é o James lá de Las Vegas, ele não revisa só o inglês, né? Ele dá os pitacos dele, ele faz os comentários, ele às vezes é bastante enfático, olha, isso aqui acho que tem que ser assim, e a gente acaba catando algumas coisas, outras coisas não. É óbvio que isso vai aumentar a qualidade do artigo, e é óbvio que isso vai aumentar a chance. O que, que o pessoal está fazendo hoje em dia, pensando em quantidade? Hoje em dia diminuiu muito, mas na minha época de mestrado e finalzinho de doutorado, isso foi, ou era, e mesmo quando eu cheguei aqui, era muito normal. Você faz uma dissertação de mestrado, você faz uma tese de doutorado, você acaba, e não é à toa que isso até saiu um termo, não sei se você lembra, que era o Salami Science. Não sei se você, o pessoal que está aqui... Lembro. O que é o Salami Science? Né? Você dividir a sua tese de doutorado ou a sua dissertação de mestrado em fatias e publicar a rodo. Então você pegava lá, se você está trabalhando com humano, você publicava com IMC e dobras cutâneas numa, aí as variáveis bioquímicas em outra, a parte psicológica de questionar em outra, sendo que você pode agregar isso num trabalho só e aumentar a chance dele ter qualidade. Eu lembro que eu orientei meu primeiro aluno de mestrado aqui com... o nosso projeto era com treinamento combinado e HIV. E ele estava num grupo de pesquisa aqui que pensava assim, e que gostava de dividir o trabalho, e a gente quase que teve um problema ali, né? Porque ao ponto de eu falar, não, eu sou orientador e nós vamos colocar esses dados tudo num artigo só. Ah, não, mas a gente pode mandar para uma revista nacional esse pedaço aqui. Ok, mas se eu colocar esse pedaço aqui numa revista nacional, dois motivos que eu não concordo. Sou brasileiro, falo português, é minha língua mãe, né? Mas não adianta, ninguém vai... As pessoas que vão citar o seu trabalho são aquelas que leem inglês, esse é um ponto. E a outra, se eu colocar esses dados aqui nesse artigo, eu não vou poder usar ele no outro. Ah, mas dá para usar? Não. Hoje em dia isso dá até autoplágio, né? As pessoas acreditam que você está colocando seus próprios dados em outros artigos, você tem que explicar muito bem por que que você está fazendo isso. Eu falei para ele, olha, vamos colocar, a gente tinha estresse oxidativo de pacientes com HIV, você imagina. E eu não ia poder, não ia, o meu poder de correlação com as outras variáveis, iam ser, esse poder de correlação ia ser perdido. A gente fez teste de efeito, né, que é o effect size, falou, olha, vamos colocar tudo num artigo só e vamos mandar para o International Journal of Exercise Science, ou eu não lembro se foi essa revista mesmo, mas a gente acabou publicando numa com duas revisões só. Nessa época o James foi um dos primeiros artigos que ele auxiliou a gente com o inglês. Se eu não me engano, nesse artigo está o Jonato Prestes também, e o Ramírez, a gente publicou muitos artigos juntos assim. Resumo da ópera, se eu tivesse salamizado o trabalho, vamos usar uma analogia aqui para isso, eu não conseguiria, eu ganharia em quantidade, ok? Naquela etapa ali, porque não era um TCC, era um aluno de mestrado, meu primeiro aluno de mestrado. Talvez, se eu tivesse chegando aqui, não com a minha experiência que eu tive em São Paulo, na Unesp, com meus colegas de laboratório que já publicavam alto, a minha orientadora, o meu próprio trabalho, esse trabalho meu que você falou aí, que é o mais citado, ele é meu artigo de TCC, nem é do meu mestrado. Então, assim, ali a gente já vinha fazendo coisa de qualidade. E eu não fosse treinado para isso, talvez eu sucumbisse à pressão dele e de outros que... Não foi só ele, teve vários alunos aqui, o Thiago, que você conhece. Ah, vamos dividir. Não. European Journal Nutrition. EUDES, Nutrition. Né? E outros que a gente, lá em Londrina agora, a gente acabou de publicar o ano passado, no final do ano, na Medicine Science, e agora a gente está com outro para a segunda revisão, mas ele não foi uma divisão, né? Ele não foi, olha, peguei esses dados aqui, é porque a gente viu lá uma via que podia ser responsável por diminuir a caquexia nos animais com câncer que faziam exercício, e esse segundo ele foi um avanço, para ver se aquela via ela era tão importante a ponto de ser a cereja do bolo, ou se tinha algumas coisas que eram tão importantes quanto, ou até mais importantes. E para essa, você ter uma ideia,
Para vocês terem uma ideia, para a segunda revisão agora, que o Rafael até me mandou o artigo e eu devolvi para ele hoje, os revisores falaram, ó, esse artigo aqui ele só vai continuar se vocês fizerem mais, se mensurarem mais variáveis a respeito disso, porque o que vocês estão afirmando é uma coisa um tanto quanto importante para o racional do que vocês estão pensando para esse assunto. Eles lá tiveram que dosar, fazer mais Western Blot com outros anticorpos e tal. Ficou pronto e agora mandou. Se esse trabalho, por exemplo, que é boa parte disso do meu pós-doutorado e ainda ficou para o doutorado da Camila, que hoje é pós-doc lá na Unesp de Prudente, a gente, sei lá, acho que se fosse em quantidade, a gente conseguiria publicar aí uns 10 artigos. E sem sombra de dúvida. Baixo. E aí, se a gente publicar dois, imagina, para quem está aqui, né? E o Lúcio também, eu não preciso explicar isso para ele. Mas você ter dois artigos que são sequenciais, que complementam um ao outro no Medicine Science, cara, ele é uma revista de fator de impacto 4, ele é um em boa parte das áreas aí. E se a gente publicar o terceiro, pode pedir música no Fantástico, né? É lógico, e isso não, a gente não vai ter dado o suficiente para isso agora. Mas olha só. Eu estou falando de um trabalho de pós-doc, de um laboratório que publica muito, que é o Rafael Deminice, que tem um grupo muito forte em parceria com Portugal, lá com o José Duarte, né, que faz parte desses trabalhos com a gente, que tem o pessoal das ciências patológicas ali da UEL também. O grupo de pessoas não vai aceitar que isso seja salamizado. Mas se eu estivesse falando de uma coisa mais simples, de variáveis... São, sei lá, tamanho do tumor, uma variável de performance dos animais, um subiu mais, outro subiu menos, composição corporal, alguma coisa do jeito. A gente nem ia tentar Medicine Science. Talvez a gente ia tentar uma revista mais baixa, mas ainda primando em não perder a qualidade. Porque é um trabalho que dá trabalho, como eu costumo dizer, né? Você inocular o câncer nos animais, você gastar dinheiro para comprar anestésico para fazer a eutanásia, o sacrifício, enfim. Tubos que não vão ser mais reaproveitados, que você vai jogar fora. Se você colocar na ponta do lápis ou na ponta da caneta aqui, um experimento desse, ele fica muito caro. Então, dá dó, né, de você colocar numa revista que não vai ter visibilidade. Você olha para o nosso artigo da Medicine Science, por exemplo, e outro que a gente publicou derivado desse na Life Science, que é um pouco abaixo da Medicine Science. Eles estão entrando em tudo que é revisão sistemática. Por quê? Porque são trabalhos que foram publicados em revistas altas e estão sendo muito citados, inclusive em meta-análises, né? Por quê? Porque ele é randomizado, tem grupo controle, bonitinho, toda aquela coisa que tem que ser respeitada aí para pesquisa científica, né? Mas, se a gente for pensar em coisas mais simples, e eu não estou pensando em mérito, tá? Eu estou pensando em... Porque às vezes as pessoas confundem, né? Você chama um trabalho de simples, a pessoa acha que você está denegrindo a imagem daquele trabalho. Mas se você está aqui e orienta um TCC de uma forma mais rápida, que menos custosa, né? E que você tem variáveis que sejam mais clássicas e que por uma via ou outra é um pouco mais do mesmo, né? Você vai lá e faz um trabalho assim, olha. A pessoa fez 6 meses de exercício resistido ou aeróbio combinado e perdeu peso e melhorou variáveis hemodinâmicas e bioquímicas. Isso era muito esperado, era uma hipótese que aí você vira para a pessoa e fala, tudo bem, a gente já sabia que isso ia acontecer, mas não vamos deixar esse trabalho engavetado. Vamos pensar numa revista local, numa revista regional, porque nem esse tipo de trabalho agora estão sendo aceitos a rodo assim nas revistas nacionais que publicam em inglês. Talvez a gente consiga publicar esse trabalho numa revista nacional que ainda resiste a coisa da língua, né? Que não ainda não alterou para. Porque você viu, a gente mandou lá o artigo para a Motriz, ele foi negado, uma revista brasileira, que a gente achou que fosse ser publicado lá, e você viu como foram os pareceres, né? Então, assim, eu acho que a tendência é essa, das revistas que hoje ainda aceitam trabalhos que são mais do mesmo, elas começarem a não aceitar. O Porque professor, ele isso é só um uma problema. observação, ele foi rejeitado para nova submissão. Nós temos até Ah, é? dezembro. Inclusive, ele foi rejeitado para nova submissão. Porque assim que aconteceu, dos dois revisores,
Teve um que aceitou, ele pediu as revisões, foi aqui nós fizemos, ah, é verdade. Inclusive o senhor Lembrei. Me ajudou. Aí o primeiro aceitou e o segundo questionou de novo. Isso. E ele, só que ele rejeitou para a nova submissão e nós temos até dezembro. Inclusive, está com o professor Silvan, ele está fazendo uma parte, ele vai me mandar, e quando mandar eu vou finalizar e a gente vai submeter de novo. Vamos lá, ah, mais uma rodada de revisão. Boa notícia, boa notícia. Eu tinha esquecido então, desse detalhe. Mas aí vai outro detalhe também importante, professor. O que é que eu ando vendo? Por exemplo, às vezes, uma vez ou outra, chega um convite para você revisar algum artigo. Por exemplo, chegou um dia desses aí, um que, sei lá, alguma coisa de corda vocal, não sei o quê. Cara, um negócio muito doido. Eu neguei. Mas eu sei que, às vezes, o cara quer entrar na tal revista, o cara vai e acaba pegando isso daí para revisar. Lógico, o cara com experiência, ele consegue revisar. Questão textual, metodologia, enfim, alguns planos ele consegue tranquilamente, estatística, ele consegue, mas de forma de contribuir efetivamente para o trabalho, dar um parecer final, se tem mérito ou não para ser publicado nessa revista, ou se não, você dá umas contribuições vagas para que os autores eles possam ajustar e tentar outro periódico, eu não me senti confortável. O que é que eu ando vendo? Isso eu escuto de alguns colegas também, como chegou para mim. Às vezes chega, o cara na angústia de pegar para revisar, se tornar revisor, ele vai e pega e não tem a capacidade de fazer uma avaliação e às vezes fica cheio de dúvida e começa a questionar, que eu acho que foi o caso da nossa revisão da Motriz. Visivelmente, o avaliador, o revisor, o parecerista, ele não entendia em experimentação animal, porque os questionamentos dele, para a gente, eram coisas bem óbvias, bem básicas, e que, inclusive, muitas delas já estavam no corpo do texto. Mas ele estava questionando, 14% é autenticidade animal, aí eu tenho que ficar te citando, vai ganhar mais uma citação lá no seu artigo. Não tem como, professor, dessa forma. Porque você vê que, às vezes, o cara não entende o protocolo, aí deixa tudo lá certinho, e ele faz umas perguntas que, assim, ele faz pergunta, não, ele questiona, quer que a gente vai. O último dado, eu tive que correr atrás, não tinha botado o lactato para mandar, já mandei, a gente está fazendo mais uma tabelinha para colocar o lactato. Porque no início não precisou, agora precisa. Enfim, então, também tem essa questão do revisor que não entende ali, começa a questionar um bocado de coisa e acaba bananando o meu campo. É tanto que o primeiro veio, você viu que o cara veio para contribuir, é tanto que o primeiro veio com questionamentos, mas também com a parte sugestiva de melhora do trabalho, porque ele acreditou no potencial. Inclusive, eu acho também que a editora associada, perdão, que está nos acompanhando, ela acha que é um artigo interessante para a revista. Eu não sei se, ou porque tem poucos na modelo animal, não sei se é a temática, eu não sei, mas pelo que deu para entender, que realmente comecei até com o professor Danilo, que está também como editor associado lá na Motriz, falei a situação para ele, não, a revisora realmente, perdão, a editora associada realmente, ela tem interesse, porque não, ela já tinha negado, já tinha rejeitado de vez. Então, faça tudo certinho, manda para lá, que provavelmente vai mandar para uma nova rodada de revisão. Eu tenho Se você fizer certeza. tudo de acordo aí, se fizer tudo de acordo, provavelmente você pode ter uma resposta positiva. A editora-chefe lá, ela é a Angelina Zanesco, né? É a editora que está acompanhando o trabalho, não é? Isso. Ela foi Vai minha ser uma associada professora. lá que eu não lembro o nome. Ela foi minha professora na graduação e também me ministrou uma disciplina junto com o professor Sebastião Gobbi, de cardiologia. Né, que é uma das coisas que ela estava pesquisando na época, e realmente é uma coisa que ela tem muito interesse é para a revista, né, para fazer a revista voar, são artigos que trazem coisas novas e que, independente de serem artigos realizados com seres humanos ou animais, porque a Motriz teve uma época que estava assim, eles simplesmente ignoravam os artigos que chegavam lá com o modelo animal. Eu mesmo, antes de vir para cá, tive um entrevero lá com o editor-chefe à época justamente por isso. E fiz uma reclamação formal em relação a isso, e depois que algumas coisas foram alteradas, isso começou a melhorar, né? E uma outra coisa que eu acho que impacta muito, para não deixar passar aqui, senão eu acho que é muito interessante a gente falar, é assim, não sei se você eu vi que acompanhou, não sei se o pessoal que está aqui acompanhou a live que eu fiz em inglês com o James. Não sei se vocês perceberam ou se lembram dessa parte. Para defender o mestrado ou doutorado lá no programa dele, não precisa ter o artigo submetido, não precisa ter o artigo publicado, enfim. Você pode defender e depois você tem que se virar para escrever o seu paper
e submeter para as revistas que, que você e seu orientador acharem por bem, que vai atingir uma, que vai trazer coisas boas para o programa e para você enquanto pesquisador, né? Porque uma vez publicado aquele trabalho, é o seu nome que está lá, então mesmo quando você morrer, né, você vai continuar sendo citado e chamado para dar palestra, para revisar trabalhos, muito por, pelo conteúdo que está ali. O que acontece nos programas de pós-graduação no Brasil, inclusive o que eu estou inserido e que eu sou contra, que é o que na medicina, né, é uma coisa que eu gostaria de alterar e de sugerir no futuro, é que essa loucura parasse, de você ter que submeter trocentos trabalhos, alguns trabalhos, ou publicar, inclusive para defender um doutorado aqui, para que você tenha autorização para entrar com o processo de defesa. Porque isso acaba, muitas vezes, aumentando a qualidade, a quantidade e não a qualidade. Porque você vai para a banca, eu até participei de uma qualificação esses dias aqui, de uma aluna nossa da medicina, que eu falei isso. Ela estava com 3 ou 4 trabalhos já publicados, mas na minha humilde opinião, ele podia melhorar nos 4. Né? Tanto na discussão, como na, enfim, as revistas até que eram boas, mas poderiam ser melhores. Mas eu usei uma frase que a professora Cláudia Cavalieri, que você conhece também, lá da Unicamp, né? Ela usou numa das primeiras vezes que eu participei de uma banca com ela. Ela falou, olha, eu vim de Campinas aqui e tal, mas se eu... Então, com 4 trabalhos publicados, e eu vou, sei lá, perguntar alguma coisa aqui, me explica, e aquilo me marcou muito, porque ela tem razão, né? E lógico que você vai encontrar pessoas que defenderam mestrado, doutorado, com vários artigos, mas com trabalhos muito bons. Mas não é em todo caso que isso vai acontecer, e eu acho que isso impulsiona muito as pessoas a buscarem mais a quantidade do que a qualidade. E outra, você deixa de ter o parecer, no caso do doutorado ali, de 4 professores doutores que supostamente, ou na maior parte das vezes, que você convida para a banca, é porque eles têm expertise, background naquele assunto, e são 4 pessoas mais o seu orientador, mais o grupo de pesquisa, dando opiniões sobre o seu trabalho antes de ir para o revisor. Então, talvez você perca, entre aspas, tempo, né, nesse caso aí, antes de submeter, mas talvez você ganhe qualidade, porque não é possível. Talvez boa parte daquelas observações que aqueles 4 membros de bancas vão fazer, você já mata um monte de revisões que possivelmente os ad hocs vão fazer no seu paper. Né? E uma outra coisa que eu acho que vai começar a acontecer também, Lúcio, que você falou sobre os revisores, né, que às vezes eles não têm muita familiaridade com o tema, ou eles, isso é mais complicado ainda, eles publicam com o tema e eles têm ciúme daquele trabalho e às vezes demoram, não querem que você publique. Enfim, isso acontece. Isso aconteceu com certeza já comigo e com outros colegas, né? Porque o trabalho estava indo, de repente lá no final ele foi negado. E às vezes coisas que nem tinham sido apontadas na R1, né, que a gente costuma falar, né, na primeira revisão. E aí a gente fica sem entender, e isso aconteceu comigo recentemente com a Paula, tinha acontecido com um outro grupo que eu publico junto, e a gente fica sem entender. Mas conseguimos publicar os trabalhos sem problema nenhum, né? E são questões. A Frontiers, Physiology, Nutrition, a Frontiers, a equipe Frontiers, eles estão cobrando para a gente publicar os artigos lá, enfim, mas não é fácil. Mas olhem, se vocês conseguirem agora aí, a gente acabou de publicar um lá agora com o pessoal de Brasília, né? A equipe lá do Ramírez, do Jonato, do Ivo, né, o pessoal lá da Católica. Se você olhar no canto esquerdo, onde está a filiação dos autores, logo embaixo está quem revisou o seu artigo. E aí você vai ver de onde que o fulano é, o que ele faz. Então você pega o nome dele e coloca no PubMed, você vai ver que ele trabalha com aquele tema. E outra, você tem acesso a pessoa, lógico, isso é depois do artigo, você não sabe quem está fazendo isso durante o processo. Aí que a gente chama de blind, né? É cego, você não sabe quem que está avaliando. Não foi você que sugeriu aquilo lá. Mas, ao final, você vê o nome dos caras lá. Isso é muito legal, porque dá crédito para o cara, porque é um trabalho do cão, você sabe, eu sei, muitas pessoas estão aqui sabem também, que você dá o parecer no trabalho de alguém, é você apontar, além das virtudes, os erros de alguém. É você colocar o dedo ali, às vezes, numa ferida, de um trabalho que o cara tem muita paixão, muito amor por aquilo lá. Então, às vezes, não,
não vai ser bem recebido mesmo, o cara fica, eu ia usar aqui um palavrão, né, o cara fica um pouco chateado e tal, mas aparecendo o nome dele já dilui um pouco, né, toda essa preocupação. E no Brasil não, no Brasil tem, eles classificam, como você falou muito bem, em A1, A2, B1, B2, B3, B4, B5 até AC, e aí tem esse outro qualis que ainda não foi divulgado, que eles estão chamando de alternativo, não é oficial ainda, mas ele se baseia no fator de impacto das revistas, e que vai de 1 até 70, tem uns que tem até mais do que isso, como Science, Nature, né, que tem British Journal, enfim, JAMA, que tem fatores de impacto bastante alto, e leva em consideração o fator de impacto para calcular o qualis. Aí quando você tenta explicar o qualis para uma pessoa de fora, e eu já tentei, alguns gringos já vieram para cá por uns outros programas, vieram dar aula na minha disciplina de pós-graduação em inglês, depois a gente levava eles para jantar, para os lugares, e a gente tentava introduzir esse assunto, eles... Mas a questão deles é, então, que vocês têm a classificação internacional do qualis, do impact factor, e ainda tem uma qualificação aqui dentro do país, e eles, sinceramente, não, muitos deles não conseguem entender e acham isso um problema, que acho que não deveria ser assim. Então, tudo isso junto acaba fazendo com que, em algum momento, principalmente na educação física, porque a educação física ela pertence à área 21, né? Que está dentro com fono, fisioterapia e terapia ocupacional, mas a educação física. E aí começou uma corrida, né? Em direção ao sucesso, porque quanto mais publicação, mais qualidade, aquela coisa toda. E aí virou uma loucura, porque quanto mais você tem, e antes era assim, né? Mais dinheiro você tinha para os projetos. Começou a melhorar, porque publicações junto com o aluno e dentro de um qualis que é mais específico para a área, eles chamam isso de glosa, né? Não é goza, tá, pessoal? É gló, tem um L antes de sair do G. Isso quando eu fui, eu era coordenador aqui do programa, escutei essa palavra pela primeira vez. Mas é como limar, né? Você tem ali 10 artigos, daqueles 10 artigos ali, eles, de acordo com a área, classificam os 2, 3 melhores para pontuar você enquanto pesquisador. Como eles chamam. Isso, exatamente. Para pontuar você enquanto pesquisador. Os melhores produtos. Os melhores produtos. Legal, eu achei isso interessante. Isso começou a dar uma modernizada naquilo que a gente pensa em rumo à qualidade, né? Mas aí a gente está falando do topo da pirâmide, né? O topo da pirâmide, onde estão os principais pesquisadores e aqueles que querem entrar, eu já tento entrar, como eu tenha, sei lá, acho que 4, 5 ou 6 vezes que eu tento entrar, nos últimos 2 anos eu bati na trave, ela pegou na trave assim, na linha e saiu, porque nas 2 eu fui recomendado, mas por falta de dinheiro, e eles não conseguem implementar uma bolsa nova, aí eles acham um pelo no ovo, né? Ah, você, a sua internacionalização não está muito bem descrita, ou não está muito bem clara. E como não? Publico com um monte de gente fora, já fui para lá, já trouxe gente para cá, já morei fora, como que, né? Mas, enfim, aí eles têm que achar alguma desculpa para negar, e isso tem acontecido e chateia bastante. Mas isso também motiva a gente a buscar qualidade, né, principalmente na área da educação física, que no final da década de 90, início dos anos 2000, ainda se conseguia publicar trabalhos mais simples em revistas mais altas. Hoje, está mais complicado, a competição ela tá muito maior. Tá, antes a bioquímica era suficiente, hoje é a bioquímica, o molecular, o gênico, o genético, é metabolômica, né? E por aí vai. As análises. E aí tem artigo ainda, tem revista que, além disso, Lúcio, pede histologia ou imunohistoquímica para você marcar o tecido, porque às vezes, enfim. São coisas que impactam demais quando a gente lança um tema como esse. Versus, né? Qualidade versus quantidade. Pode falar. Por exemplo, até o Cássio entrou aí, é um amigo de longa data, e ele tá fazendo mestrado por aqui. E tava meio agoniado porque tinha que estar no seminário dele, tinha que estar já com um artigo submetido, isso o cara no primeiro ano, tinha que ter um artigo submetido, enfim, aquela cobrança, não, vamos te ajudar. Qual o quase mínimo que precisa? Aí foi nesse qualis
preliminar 2019, quase vazado, quase alternativo, enfim, esse que rodou no WhatsApp daí da galera. E eu acabei ajudando, conseguiu dentro do terceiro interdisciplinar, conseguiu uma revista lá A3. E nisso, o orientador dele, que teoricamente assim, não me conhecia enquanto pesquisador, me conhecia enquanto professor, e a partir daí ele comentou o caso, ó, quem me ajudou foi o Lúcio e tal, ele deu uma força aqui, ele fez as correções do trabalho, ele sugeriu a revista, e a partir daí outros membros do grupo de pesquisa deles começaram a mandar também para essa revista e para outras que eu havia sugerido na época, e semana passada um aluno dele, doutorado desse professor, desse grupo de pesquisa, entrou em contato comigo, ó, eu sou aluno doutorado de fulano e tal, e eu tô com um artigo aqui precisando, o tema inclusive é idosos, e o professor recomendou o senhor para saber, aí, me chamando de senhor, entendeu só? E se tinha como me ajudar, tal, tá? Ah, manda o trabalho para mim, aí mandou. Aí vem também a questão da experiência, aí eu olhei o trabalho do cara, disse, pô, foi uma indicação, uma recomendação de um professor, e é professor que tem um certo nome, tal, não vou falar o nome, questão de mas todo mundo conhece no Brasil, o cara bem famosão. Tá, fala aí. Isso, pô. Não, fica chato. Já eu falo contigo em off. Aí, pô, eu vou botar uma vírgula, vou incluir uma referência 2020, fazer que colaborei. Não, aí eu saí, estilo professor Fabrício Voltarelli, pá, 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 rabiscando, comentário pra lá, comentário assim, nível hard mesmo, ó. Tudo bem, isso daqui pra fazer isso tem que ser dessa forma. E um dia, uma vez eu peguei uma manhã e vou fazer agora. Eu fui e devolvi. Botei lá no texto, ó, o trabalho tem meta, tem relevância, mas esses pontos aqui merecem ser revistos ou alterados. Se não for assim, realmente não tem como contribuir de forma significativa. Eu pensei em duas. Ou o cara vai me xingar e vai realmente esquecer, vai deixar para lá, vai fazer de qualquer forma, ou vai engavetar. Ou o que, é que vai acontecer? Ele vai achar bom, vai me elogiar, vai comentar bem para os outros, para os pares dele, e vai retornar ao trabalho. Foi o que aconteceu hoje. Depois de uma semana, o trabalho está ali aberto no meu computador. Ele retornou com o que eu tinha pedido. Então, vou poder dar continuidade. Então, aí vem a questão da experiência. Então, um trabalho que tava, seria uma quantidade, se eu quisesse, ele pode se tornar uma qualidade. Então, se ele respondeu tudo que a gente está precisando, que eu consegui identificar ali, a gente pode construir alguma coisa pensando já numa publicação um pouco melhor. Por quê? O número que eu precisava chegar, que eu tinha um número aí, e, sei lá, ilusório, que eu achava que eu precisava chegar para poder estar competitivo em alguns certames, eu acho que eu estou próximo, então eu já posso pensar um pouquinho agora em qualidade. Alguns trabalhos eu brecar, eu não tenho como colaborar, esse dá, mas eu preciso disso para pensar também um pouquinho em qualidade, até para poder surgir outras oportunidades, convites, parcerias, palestras, cursos, enfim, logicamente, as citações, né, o índice H, enfim. Sim. Então, esse final de semana, professor, fui atrás de dois livros, um de, você consegue ver aí, é de Anasidade de Saúde, é um livro de estatística, vou pegar com um amigo, para poder realmente dar uma revisada, estudar algumas coisas que eu realmente nunca vi, e outro é um bem tradicional, Thomas e Nelson, isso aí todo mundo já viu na graduação, então eu fui pegar realmente para poder ver algumas questões de metodologia, enfim, dar uma revisada. Então, vou voltar ao início lá da graduação, pegar os livros mesmo, dar uma estudada, porque eu acho que essa questão também é importante. Porque, às vezes, a gente foca também muito num tipo de pesquisa que a gente já faz, um tipo de metodologia, um tipo de estatística, e, às vezes, vem uma parceria, uma colaboração, ou uma revisão, e não tem como, porque não entende. Então, vem um dia desse um trabalho para mim aí, ver um negócio, caramba, nunca ouvi falar, esse negócio tá errado. Ou tá errado, sim, ou eu mesmo nunca ouvi falar. E eu fui ver realmente que existia aquela análise estatística, cara, fantástica. E eu pensei, pô, às vezes um trabalho que é meio ruim, se você conseguir realmente pegar os dados, trabalhar bem, tratar bem, você conseguir dar uma nova roupagem na estatística, talvez você consiga ter um pouquinho, aumentar o seu poder de publicação, lógico. Tem alguns que falam, ah, essa parte de estatística, contrata um estatístico e pronto, você não precisa fazer, você não precisa saber de tudo, mas eu acho que eu estou vendo a necessidade hoje em dia de, pelo menos, as principais análises, você conhecer a fundo, até para poder realmente estar contribuindo de alguma forma. Como é que o senhor vê essa questão da estatística? Acha que tem que ser estatístico mesmo ou você pode fazer também? Eu sou a favor de ter um estatístico na equipe, porque ele enxerga coisas que a formação dele permite. Eu tenho aqui contato com um ou dois que já ajudaram a gente em alguns trabalhos. É incrível como eles têm uma visão diferente para a mesma coisa que você está analisando.
Porque a gente não foi formado para isso. A gente vai aprendendo ao longo do processo, tem algumas dificuldades em relação à profundidade da coisa, né? E aí eu acho que tem que ter conjunto. Você assumir sozinho isso, eu acho muito perigoso. Porque você acaba perdendo leitura de coisas que talvez sejam mais produtivas para você dentro do assunto que você tem que dominar. Senão você acaba virando fera em estatística, até encontrar um estatístico que sabe muito mais do que você naquele ponto. Nossa, o cara entender o que ele fez no trabalho dele é essencial. Olha, fiz aquele teste, teste de normalidade, usei esse teste aqui, paramétrico, não paramétrico, variáveis dependentes, variáveis independentes, até mais profundo do que isso, né, uma análise que às vezes é de regressão para determinados assuntos que é preciso, mas você ter um especialista, um cara que tem uma formação, e de preferência que esteja envolvido com pesquisa, que é o caso do Neuber, que é o estatístico aqui, que é do programa, ele dá a disciplina de estatística lá na medicina, e ele trabalha muito bem com planilhas, ele dá dicas, e ele ajudou no trabalho da Paula, né, esse está publicado, você pode ver que tem o nome dele lá, que publicou hoje, né? Ele vai ajudar no trabalho do Roberto, que é lá no hospital, que a gente tem quase 200 pacientes, homens e mulheres, vários tipos de câncer, não padronização de testes para essa população, pensando em tempo de internação, etc., você fica louco. Só que esse cara, ele pega os seus dados, ele dá uma olhada, ele já sugere, e ele pensa até em revistas que seriam interessantes dessa parte para serem publicadas, né? Então eu acho que é bastante, que a pessoa tem que entender o que está fazendo, porque ela pode passar vergonha na defesa, por exemplo, e alguém questionar que aquele teste não foi o melhor, e aí os dados tomam outro rumo, isso também é complicado. Então eu acho que é bom sempre ter uma opinião dessas pessoas e uma interferência mesmo. E aí, se você está na defesa e você conversou com essa pessoa previamente, você leva essa explicação. E aí você pode falar, olha, a gente fez isso, mas eu tive ajuda e entendi que o teste é assim. Aí a banca vê que você foi atrás, que você trabalhou. Assim como a gente não é especialista de bancada. E às vezes você tem ajuda de um técnico ali que te dá uma dica e você padroniza protocolos. Quantas vezes isso já não aconteceu? E aí você vai criando uma base, porque um dia você vai se tornar, né, você que eu falo às pessoas, né, um orientador, e aí você vai ter que escrever um projeto e você agora é responsável por aquilo, né? Então você tem que ir aprendendo coisinhas ao longo do tempo. E com certeza isso vai impactar, né? Isso com certeza vai impactar na qualidade dos trabalhos lá na frente. Eu acho que tudo é treinamento. Eu acho que ninguém é burro ou mais inteligente, não é gênio, enfim. Eu acho que tudo é esforço. E aí se você tem um objetivo e você correr atrás dele, eu quero publicar naquela revista, eu vou fazer esse trabalho, eu vou vender essa ideia, porque eu acredito, mas eu tentei fechar todas as portinhas que estão ali de acordo com as minhas limitações intelectuais ou limitações de laboratório e pronto. Então, não tem que é difícil falar de qualidade do trabalho das pessoas que elas tiveram tanto problema e tanto esforço para publicar aquele trabalho. Mas o que eu quero que elas saibam, e que eu acho que foi uma das coisas que eu tive a ideia de fazer com você essa live aqui, é que elas vão ser analisadas a todo momento, elas vão ser medidas, elas vão ser mensuradas por aquilo que está ali. E aí, não é melhor já tentar se antecipar a essas coisas? Eu acho que é mais interessante. Teve o Bruno, que sempre acompanha as nossas lives aqui, ele falou, tem artigos que tem trocentos autores e às vezes a pessoa nem tá sabendo. Ixi, ó, a gente tem 25 segundos. Então eu passo para você finalizar. Para falar disso mesmo, não, de muito... Não, 17. Então, eu agradeço. A gente marca outra vez para a gente bater mais papo. A gente marca, é sempre assim. Marca, vamos marcar. Satisfação, sempre bom estar contigo. Valeu, hein? Obrigado a quem participou aqui. Eu vou deixar